Por que deixavam fumo nas estradas do sertão? Ninguém acreditava. No coração do sertão nordestino, uma estrada guarda um segredo que atravessou gerações. Diziam que ao entardecer era preciso queimar fumo nas encruzilhadas para que os cavalos não se ferissem e para que o nome proibido não fosse pronunciado. Esse causo verdadeiro, ou quase, fala da moça sem nome. Alguns a chamam de comadre, outros florzinhas, outros de espírito da floresta, da teimosia de Nhô Chico, da sabedoria de Dona Ritinha e da noite em que um mascate fanfarrão aprendeu, do jeito mais duro, a respeitar o silêncio da estrada do Mulungu. Era noite de lua rala, um fiapo de luz preguiçoso tentando se esticar sobre a serra do Araripe. O vento vinha frio, carregando o cheiro de mato molhado, mas sem chuva no chão. A estrada do Mulungu, serpenteando entre juazeiros tortos e mandacaros de guarda, se estendia como um risco de carvão sobre a terra vermelha. Quem não conhecia, jurava que era só mais um caminho de interior. Mas quem era da região sabia que ali morava um segredo. Toda encruzilhada tinha fumo queimado espalhado. Toda curva guardava cheiro doce de fumaça. Não era promessa, não era superstição de beata. Era costume sério, antigo, transmitido de pai para filho. O povo dizia que o fumo era véu, era proteção. Sem ele, a estrada se tornava um risco. Não de ladrão ou de cangaceiro, esses se escondiam quando o vento do Mulungu rodava. O perigo vinha de outra parte, da moça sem nome. Dela ninguém falava alto. O nome estava proibido, como se fosse palavra maldita. O acordo era simples, lembrar sem chamar. Os animais, sobretudo os cavalos, tinham pavor. Bastava alguém descuidar da língua, deixar o nome escapar sem querer e pronto. Os bichos se feriam sozinhos, disparavam sem rédea que segurasse, se estouravam no arame ou nas pedras. Era como se os cavalos, mais que os homens, soubessem o que acontecera no passado. Por isso, ao entardecer, quando a estrada começava a se encher de sombra, os carreteiros paravam nos entroncamentos, tiravam do embornal um punhado de fumo de rolo picado, riscavam um tição e deixavam a fumaça se espalhar. Aquele cheiro quente adocicado se misturava à poeira levantada pelos cascos e criava uma nuvem leve, quase um manto. Quem passava ficava tranquilo. Quem não passava, evitava falar do assunto. Os velhos, como seu Abdon do Pontal, diziam que a fumaça confundia os caminhos, criando um labirinto que a tal moça não conseguia atravessar. Outros juravam que era uma forma de carinho, um modo de dizer: a gente lembra de você, mas não vamos lhe ferir com a lembrança do nome. De todo jeito, a verdade é que ninguém ousava quebrar o costume. Só um ou outro teimoso de coração duro falava em bobagem, mas na hora de pegar estrada, todos faziam igual. Punhado de fumo, brasa acesa, fumaça soprada para o vento. Até as crianças aprenderam cedo. Se alguém perguntava: pai, por que a gente deixa fumo no chão? O pai respondia: porque é de bom tom respeitar. E pronto, ninguém discutia. A estrada do Mulungu não era apenas um caminho. Era quase uma criatura com humor e vontade própria. De dia tinha cara de paisagem, pedras, poeira, sombra de árvore. Mas quando a noite caía, ela se transformava. Os galhos dos juazeiros se estendiam por cima, fazendo teto de igreja torta. O vento se enroscava nas folhas secas, produzindo um sussurro fino, parecido com risada de criança escondida. O chão batido, iluminado pela lua, ganhava manchas que se mexiam sem ninguém tocar. Os viajantes mais atentos juravam que a estrada respirava. Quando alguém passava de carroça, era como se o caminho suspirasse, soltando rajadas de poeira fina que subiam devagar, como se fossem fumaça natural. Por isso muita gente dizia: a estrada é cúmplice da moça. Às vezes protege, às vezes entrega. Quem mais sentia a presença era o animal. Cavalo não mente, cavalo não disfarça. Quando algo não presta, ele mostra com a orelha arrepiada, com o olho arregalado, com o casco hesitante. Era assim no Mulungu. Os bichos suavam frio, mesmo no inverno, batiam casco no chão como quem reza impaciente. Alguns empinavam sem motivo,
Outros se deitavam no chão, recusando seguir. Zé Bento, vaqueiro sabido de Juazeiro, explicava de um jeito simples: o cavalo sente coisa que a gente não quer sentir. O nome dela dói no ouvido deles, como ferro quente na pele. E era isso. Bastava alguém se descuidar, deixar escapar o nome proibido, que o cavalo se feria, como se a palavra fosse uma chibata invisível. Por isso a regra era clara. Ninguém dizia o nome, ninguém ousava chamar. Se havia alguém respeitado nessa história, era Dona Ritinha do Socorro, rezadeira de mão boa e língua curta. Ela sabia mais do que contava, e talvez por isso fosse ouvida sem questionamento. Quando ela falava, o povo obedecia. Numa tarde de agosto, enquanto o vento soprava poeira no terreiro, Ritinha anunciou que a moça andava rondando de novo. Ninguém perguntou como ela sabia. Bastou ouvir o aviso para que todo mundo fosse às bodegas comprar fumo. Em poucas horas, não havia mais um pedaço de rolo à venda. As estradas ficaram perfumadas e a fumaça tomou conta do mulungu como neblina doce. Os meninos curiosos perguntavam: mas quem é essa moça, Dona Ritinha? E ela respondia seca: é quem não deve ser chamada. Depois, benzia a testa dos meninos e mandava brincar longe. O que se dizia é que muitos anos antes, quando a vila ainda engatinhava, a tal moça existira de verdade. Bonita, doceira de mão cheia, levava compotas para vender nas feiras. Gostava de viajar de tardezinha, cantando um canto sem letra. Mas numa noite, homens ruins a emboscaram no mulungu. Os cavalos dela até tentaram protegê-la, mas não conseguiram. Encontraram-na caída perto do riacho, com os olhos abertos para o céu. O povo, revoltado e envergonhado, decidiu nunca mais dizer o nome dela. Foi a forma encontrada de evitar que a crueldade se repetisse dentro das bocas. No lugar do nome ficou o costume: queimar fumo, espalhar fumaça, lembrar em silêncio. Era essa a lenda, passada de geração em geração, sem nunca ser contada inteira. Cada pessoa acrescentava um pedaço, cada boca costurava à sua maneira. O que não mudava era o acordo: o nome não podia ser dito. Naquele agosto em que Dona Ritinha deu o aviso, o povo pressentiu que algo iria acontecer. O vento parecia diferente, mais pesado, como se carregasse presságio. As noites ficaram mais barulhentas, cheias de estalos de galho, risadinhas finas e cochichos que ninguém sabia de onde vinham. E no meio disso surgiu a figura de Nhô Chico, carreteiro teimoso, homem de bigode grosso e paciência curta, que não acreditava em metade dessas histórias. Para ele, fumo queimado era desperdício, e moça sem nome era conversa de beata. Pois eu vou passar sem fumo, sem reza e sem medo. Quero ver qual é o defeito dos meus tordilhos. Foi assim que o desafio foi lançado. E o destino, que não gosta de ser chamado, já afiava a faca da curiosidade. A estrada do mulungu estava preparada. O vento carregava risos. Os cavalos tremiam sem saber por quê. E Nhô Chico, com sua teimosia maior que o medo, estava pronto para pôr os pés no caminho sem fumaça. Era o início de uma travessia que marcaria para sempre a memória da vila. Se havia no Cariri um homem conhecido por teimosia de ferro, era Nhô Chico, carreteiro desde menino, criado no batente da enxada e no balanço da carroça. Ele acreditava que estrada boa se faz com braço e coragem, não com rezas nem fumaça de fumo. Homem de porte médio, bigode grosso e olhar que sempre parecia desconfiado de tudo, Nhô Chico era respeitado pela força e pela honestidade, mas também temido por sua língua afiada. Nunca deixava uma provocação passar em branco. E foi essa língua, mais que o coração, que o colocou no caminho da maior prova de sua vida. Tudo começou numa tarde abafada, na bodega de Seu Damásio, ponto de encontro do povo do Crato. O café estava fresco e a conversa girava em torno do costume de espalhar fumo nas estradas. Zé Bento, o vaqueiro, defendia a tradição com unhas e dentes. O fumo é véu, homem. É cortina para a sombra não entrar. Tu pode não ver, mas teu cavalo vê. Seu Damásio, sempre pronto para cutucar, riu de lado, pois Nhô Chico aí não acredita em nada disso.
Vai ver, é por isso que a carroça dele vive chegando arranhada. A fala caiu na roda como pedra em poço fundo. Alguns riram nervosos, outros baixaram o olhar. Ninguém gostava de brincar com esse assunto. Mas Nhoshiko, ferido no orgulho, bateu a xícara de café na mesa com tanta força que o líquido espirrou. Pois fiquem sabendo, hoje mesmo eu passo pelo Mulungu sem fumo, sem reza e sem medo. Quero ver se essa moça de vocês aparece para mim. Um silêncio pesado se fez. Só o chiado do fogareiro da bodega encheu o ar. Dona Ritinha, que rezava um terço no canto, ergueu os olhos e disse em tom grave: homem que desafia o invisível abre porta que não sabe fechar. Mas Nhoshiko não deu ouvidos. Estava decidido. De tardezinha, enquanto o sol mergulhava atrás da serra e tingia o céu de vermelho, Nhoshiko se preparava. Os tordilhos, seus 2 cavalos de confiança, estavam inquietos. Batiam os cascos no chão, bufavam, como se sentissem o que estava por vir. Ele passou a mão firme no pescoço de cada um. Deixa de frescura. Hoje a gente mostra que quem manda aqui é homem de carne e osso, não sombra de vestido. Ajeitou a canga, apertou as cinchas, alinhou as sacas de farinha e rapadura. Pegou o chicote não por necessidade, mas por costume. Estava pronto para a travessia. A notícia se espalhou rápido. Quando Nhoshiko desceu para a estrada, já havia um grupo de curiosos espiando de longe. Ninguém ousava acompanhá-lo, mas todos queriam ver se era verdade. As crianças se agarravam nas saias das mães, os homens coçavam a barba nervosos. Zezinho do açude, menino atrevido, perguntou alto: e se ela aparecer mesmo, Nhoshiko? O carreteiro respondeu sem olhar para trás: pois aí eu boto ela na carroça e levo para a feira. Alguns riram, mas o riso foi curto, seco, como quem ri por nervoso. Dona Ritinha apenas suspirou fundo e murmurou uma reza baixa. A estrada do Mulungu, naquela hora, estava coberta por uma luz estranha. O entardecer dava lugar à noite, e os galhos dos juazeiros formavam sombras compridas, como braços esticados tentando agarrar a carroça. O vento soprava irregular, ora parado, ora trazendo rajadas que levantavam poeira fina. Os tordilhos avançavam, mas de má vontade. O couro rangia alto, o chocalho da carroça parecia mais triste que o normal. Nhoshiko mantinha a cabeça erguida, mas por dentro começava a sentir o peso do silêncio. No primeiro entroncamento, ele notou que alguém havia deixado fumo queimado mais cedo. Restava apenas cinza espalhada e um cheiro adocicado no ar. Ele riu de canto. Tá vendo? Medo de vento. Mas os cavalos não riram. Eles estremeceram, bateram cascos e bufaram como se tivessem farejado perigo. Foi então que veio o som. Um risinho curto, fino, que não parecia vir de nenhum lugar específico. Nhoshiko parou por um instante, os olhos percorrendo a mata dos 2 lados. Quem tá aí? Perguntou, tentando soar firme. Silêncio, só o vento passando pelas folhas. Ele estalou a língua, fez os cavalos avançarem. Mas logo o riso voltou, dessa vez do outro lado da estrada. Os tordilhos empinaram de leve, puxando as rédeas. Arreia, bicho besta! Nhoshiko ralhou, puxando firme. A estrada respondeu com um estalo de galho, como se alguém tivesse quebrado madeira seca bem ao lado da carroça. Na ponte de pau do Riacho da Malhada, Nhoshiko viu. Não era corpo, não era pessoa. Era sombra. Uma silhueta feminina se projetava no chão, longa, com cabelo solto e vestido batendo nas canelas. Mas não havia luz para produzir sombra. Ele fechou os olhos por um segundo, e quando abriu, a sombra sumira. O coração bateu forte, mas o orgulho falou mais alto. Eu disse que vinha sem fumo, e assim vou. Os tordilhos avançaram, mas arrastando os cascos, como se o chão tivesse ficado pesado demais. Pouco adiante, o vento trouxe outro sinal: cheiro de açúcar queimado. Era um aroma forte, adocicado, que lembrava rapadura derretida. Nhoshiko franziu o nariz. Sabia o que significava. O riso voltou, agora mais perto, como se alguém estivesse logo atrás dele. Os tordilhos tentaram virar sozinhos, mas ele segurou firme as rédeas. Hoje não!
Gritou com raiva mais que coragem, e a carroça seguiu, mesmo contra a vontade dos bichos. Quando finalmente saiu do trecho mais fechado da estrada, Nhochico respirou aliviado. Não tinha visto ninguém, não tinha acontecido nada de concreto. Apenas sons, sombras e cheiros. Mas ao chegar em casa, notou algo estranho. Na lateral da carroça havia um arranhão comprido, fundo, como se garras de animal grande tivessem passado ali. Os vizinhos vieram olhar. Uns fizeram o sinal da cruz, outros balançaram a cabeça. Dona Ritinha apenas perguntou: "Tu ouviu o riso?" Nhochico não respondeu. Entrou em casa calado, mas a verdade é que aquele som ainda zunia dentro do ouvido. No dia seguinte, a vila inteira sabia. Na feira de Barbalha, no mercado de Juazeiro, nos terreiros do Crato, só se falava nisso. Alguns diziam que Nhochico tinha sido valente. Outros afirmavam que ele tinha dado sorte, porque a moça estava só testando sua coragem. E havia os que garantiam: da próxima vez ela não perdoa. Nhochico fingia não ligar, mas dentro dele algo havia mudado. Pela primeira vez na vida sentia que sua teimosia podia ter ido longe demais. Dias depois, enquanto Nhochico tratava dos cavalos, Dona Ritinha apareceu em sua porta. Olhou firme nos olhos dele e disse: "Escuta, homem, eu sempre lhe respeitei, mas vou lhe contar o que nunca digo inteiro. Essa moça existiu, e o que aconteceu com ela não merece repetição. O fumo é lembrança, é carinho. Quem desafia isso não desafia só sombra, desafia a memória de todos nós." Nhochico tentou retrucar, mas a voz dela era tão firme que lhe faltou coragem. Pela primeira vez, sentiu que talvez precisasse ouvir em vez de falar. O orgulho de Nhochico ainda o impedia de admitir medo, mas a marca na carroça e o riso na orelha não o deixavam em paz. E quando um bilhete misterioso apareceu preso no giral de sua casa, ele percebeu que a história estava apenas começando. A vida no sertão, apesar de dura, seguia um compasso conhecido. O sol nascia chamando o povo para o batente, o galo cantava, a bodega abria cedo, e as conversas giravam em torno da lavoura, da seca e das promessas de inverno. Mas desde a noite em que Nhochico atravessou o Mulungu sem fumaça, algo parecia fora do lugar. Os olhos dos homens tinham um quê de desconfiança. As mulheres cochichavam mais baixo, como quem teme que o vento escute. E até as crianças, que antes corriam soltas, passaram a respeitar os entroncamentos da estrada com um silêncio desconfortável. Era como se todo o povoado soubesse que o desafio de Nhochico tinha aberto uma porta invisível. Os tordilhos, antes animais obedientes e valentes, estavam diferentes. Um deles, o maior, chamado Canário, não aceitava mais sela sem bufar e empinar. O outro, sereno, suava frio só de sentir o cheiro da estrada do Mulungu. Nhochico, homem prático, tentava rir daquilo. Cavalo é igual gente. Tem dia que acorda torto. Mas no fundo ele sabia que não era apenas mau humor de bicho. Naquela noite em que enfrentara o riso da mata, algo tinha ficado marcado, não só na carroça, mas também na alma dos animais. Certa manhã, enquanto escovava o pelo de Canário, reparou que o cavalo tinha uma cicatriz nova no lombo, como se tivesse sido arranhado por unha grossa. Não havia arame por perto nem cerca mal cuidada. A marca era estranha, profunda, feita de um jeito que não lembrava acidente comum. Nhochico passou a mão pensativo. O cavalo estremecia de leve, mas não reclamava. Era como se aceitasse aquela ferida como parte de si. A notícia da marca se espalhou. Na bodega de seu Damásio, os comentários ferviam. "Eu disse que essa teimosia ia custar caro", afirmou Zé Bento, balançando a cabeça. Pois eu acho que ele foi protegido", rebateu outra voz. "Se ela quisesse mal, já tinha levado os 2 cavalos de uma vez." As opiniões se dividiam, mas uma coisa era certa: a estrada do Mulungu nunca mais seria vista com os mesmos olhos. As crianças, que antes faziam brincadeiras de correr na poeira e soltar peão nas encruzilhadas, agora desviavam do lugar. Algumas juravam ter visto uma sombra de vestido balançando perto dos galhos. Outras diziam que ouviram o riso fino escondido entre as árvores. Mesmo desconfiado, Nhochico não era homem de recuar. Dias depois,
Precisou atravessar novamente a estrada, dessa vez levando carga de rapadura para a feira de Barbalha. Antes de partir, Dona Ritinha apareceu em sua porta. Carregava um rosário na mão e um maço de fumo na outra. Homem, leva ao menos esse fumo. Não custa nada, só ajuda. Nhô Chico respirou fundo, olhou para os olhos firmes da rezadeira e, pela primeira vez, hesitou. Pegou o maço, mas em vez de usar, colocou no bolso. Se precisar, eu acendo, disse, como quem faz acordo consigo mesmo. No meio da estrada, ao chegar ao primeiro entroncamento, notou que alguém já havia estado ali. Um monte de fumo queimado soltava ainda uns fiapos de fumaça azulada. O cheiro doce se espalhava pelo ar. Os cavalos pararam, fungando. Sereno, o mais nervoso, baixou a cabeça como quem agradece. Foi nesse instante que Nhô Chico ouviu outra vez, o riso curto, fininho, vindo do mato. Seu coração disparou. Olhou em volta, mas não havia ninguém. Só galhos e sombra. Os cavalos se remexiam, ora tentando avançar, ora querendo voltar. E então ele viu de novo. Uma sombra feminina projetada no chão, longa, deslizando ao lado da carroça. Dessa vez, Nhô Chico percebeu algo novo. A sombra não roçava nos animais. Desviava deles como quem não queria ferir. Ao chegar à feira, descarregou a rapadura e, enquanto arrumava a carroça, reparou que havia um novo arranhão na madeira ainda mais profundo que o primeiro. O desenho não era reto, como risco de galho ou ferro. Era curvo, sinuoso, lembrando quase uma letra mal escrita, como se alguém tentasse assinar sua presença. O povo cercou-o, curioso. Alguns fizeram o sinal da cruz, outros se afastaram. É marca dela, disse uma velha. Ela não quer ser esquecida. Nhô Chico sentiu um calafrio percorrer a espinha. Pela primeira vez não tentou disfarçar. Guardou silêncio e voltou para casa. A partir daí, as noites não foram mais tranquilas. Nhô Chico sonhava repetidamente com uma figura de vestido claro, andando pela estrada. Nos sonhos os cavalos corriam, mas nunca saíam do lugar. A moça, por sua vez, caminhava leve, como se os pés mal tocassem o chão. Em uma dessas noites, acordou suado, com o coração batendo forte. No jiral, onde secava a mandioca, encontrou algo estranho. Um pedaço de papel dobrado, preso com um espinho de mandacaru. Abriu com cuidado. Estava escrito em letra fina: não provoque, a fumaça protege. O nome não se pede. Nhô Chico ficou olhando para aquelas palavras por longos minutos. Quem teria deixado aquilo ali? E como ninguém tinha visto, guardou o bilhete no bolso, sem comentar com ninguém. Mas a partir daquele dia, passou a carregar sempre um pedacinho de fumo consigo, mesmo que não usasse. O povo, claro, comentava. A história do bilhete correu rápido, mesmo sem Nhô Chico ter contado. Zezinho do açude, menino danado, jurava ter visto uma mulher de vestido branco rondando a casa dele na madrugada. Outros diziam que foi só invenção. Mas o que ninguém podia negar era o fato. A estrada do Mulungu estava diferente. O vento parecia mais vivo. O riso surgia em lugares inesperados. Os cavalos andavam ariscos. Até seu Damásio, que adorava debochar, passou a deixar um punhado de fumo na porta da bodega antes de abrir. Quando perguntavam, ele disfarçava. É para espantar mosquito. Mas todo mundo sabia a verdade. Dentro de si, Nhô Chico lutava contra duas forças. O orgulho que dizia que tudo aquilo era bobagem. E o medo crescente que lembrava dos arranhões, dos risos e do bilhete misterioso. Começou a evitar falar do assunto. Se alguém comentava, ele apenas mudava de tema. Mas no fundo sabia. A moça sem nome estava mais presente do que nunca. E quanto mais tentava ignorar, mais os sinais se tornavam claros. O bilhete do jiral era só o começo. Ainda viriam visitantes de fora, zombadores e curiosos, que não respeitariam a estrada. E a moça, paciente até certo ponto, mostraria de novo a força de sua lembrança. Na vila, todo mundo sabia que Dona Ritinha era mais do que rezadeira. Era guardiã de histórias, fiandeira de memórias, dessas que conhecem o peso de cada palavra e sabem quando falar e quando calar.
Quando o boato do bilhete misterioso no giral de Nhô Chico correu de boca em boca, o povo foi se inquietando. Muitos perguntavam, outros apenas se benziam, até que chegou o dia em que a própria Ritinha chamou Nhô Chico na varanda de sua casa. Era fim de tarde, e o céu estava pintado de vermelho e lilás, como se o sol tivesse se distraído com um pincel. Ela o recebeu sentada num banquinho baixo, rosário na mão, tição aceso no fogareiro, espalhando aquele cheiro adocicado de fumo queimado. Senta, Chico, que chegou a hora de lhe dizer o que até hoje guardei pela metade. Nhô Chico, acostumado a enfrentar homem e bicho, sentiu um frio no estômago. Sentou em silêncio, sem ousar interromper. Dona Ritinha começou a falar com voz calma, mas firme. Quando eu ainda era moça de trança, vivia aqui uma menina bonita, de riso doce, olhos escuros de jabuticaba madura. Era conhecida por suas compotas, de caju, de goiaba, de genipapo. Tudo que ela fazia derretia na boca. O povo adorava comprar dela e sempre diziam: quem come doce dessa menina esquece até da amargura do dia. A moça, de nome guardado, tinha o costume de viajar tarde, com a lua já clareando o caminho. Levava cestas cheias de potes de vidro enrolados em pano. Montava em seus 2 alazões mansos que a seguiam como amigos. E tinha um hábito estranho. Gostava de cantar sem letra, um canto frio, feito assobio de vento em buraqueira. Não era música de alegria, mas também não era lamento. Quem ouvia ficava arrepiado, sem saber se ria ou chorava. Certa noite, voltando da feira de Missão Velha, a moça atravessava o Mulungu. A lua estava cheia, clara, e os juazeiros desenhavam sombras compridas no chão. Foi quando 3 homens ruins, bêbados de cachaça e crueldade, surgiram na estrada. Dá o dinheiro, menina, e o que mais tiver na bolsa. Ela tentou se explicar. Disse que só trazia encomendas, mas os homens não se contentaram. Riram alto, empurraram a carroça, derrubaram os potes de doce. Queriam mais. Queriam brincar com a inocência dela. A moça tentou correr, mas tropeçou no cascalho. Os homens se aproximaram, rindo, cuspindo. Foi então que os alazões, antes mansos, se transformaram em fera. Mordiam, coiceavam, defendiam a dona com toda a fúria. Um deles quebrou o braço de um dos agressores com um só coice. Mas eram 3 contra 1, e a noite, cúmplice da maldade, abafou o grito. No dia seguinte, o povo encontrou a moça caída perto do riacho da Malhada, o vestido rasgado, os olhos abertos mirando o céu. Os alazões, feridos, ainda rondavam o corpo, como quem guardava a dona até o último instante. A notícia caiu sobre a vila como tempestade sem trovão. Ninguém falava, todos choravam. O padre Antero, que celebrava missa no povoado, disse com voz embargada: a injustiça de uns virou vergonha de todos. Os homens ruins desapareceram. Alguns diziam que fugiram para o Piauí. Outros que foram mortos pelos próprios cavalos quando tentaram repetir a maldade em outra estrada. Nunca se soube ao certo. Mas o que ficou foi o silêncio pesado, a lembrança dolorosa e a certeza de que o nome da moça não devia mais ser dito. Foi então que o povo se reuniu na beira do Mulungu. Acenderam uma fogueira grande, jogaram fumo de rolo dentro e a fumaça subiu grossa, cobrindo a estrada como cortina. Não diremos mais o nome dela, declarou o padre, pois toda vez que o nome for dito, será como se a dor fosse reaberta. E o povo concordou. O nome foi enterrado no silêncio, guardado como ferida que não pode ser cutucada. No lugar do nome veio o costume: queimar fumo, espalhar fumaça, lembrar com carinho, mas sem palavra. Os mais velhos ensinaram aos filhos, os filhos ensinaram aos netos. E assim nasceu a tradição que até hoje persiste. Mas o caso não terminou ali. Desde aquela noite, os cavalos da região passaram a se agitar sempre que alguém tentava dizer o nome da moça. Como se os animais guardassem memória mais viva que a dos homens. Diziam que os alazões dela vagaram por meses depois, aparecendo de vez em quando na estrada, sempre em silêncio, olhando com olhos úmidos. E quando finalmente desapareceram, o povo acreditou que tinham ido acompanhar a dona em seu descanso. Desde então, sempre que um cavalo se assusta no Mulungu,
Dizem que é porque alguém, mesmo sem querer, deixou escapar o nome proibido. Dona Ritinha terminou a história e ficou olhando para Nhô Chico. Seus olhos, embora cansados, brilhavam como brasas. Agora você entende por que não é brincadeira? Por que não se desafia o que não se vê? Nhô Chico respirou fundo. Pela primeira vez em muitos anos, não teve resposta pronta. Ficou em silêncio, os olhos fixos no chão. Por dentro, uma luta se travava. O homem teimoso queria rir, dizer que era só história de Beata. Mas o coração, apertado pelas lembranças recentes, sabia que havia algo maior ali. Ele se levantou devagar, agradeceu com um aceno de cabeça e saiu sem palavra. Mas dentro do bolso, sentia o bilhete no giral queimando como fogo. Naquela noite, enquanto tentava dormir, o vento soprou forte pelas frestas da casa. Parecia repetir as palavras de Ritinha. Não provoque. A fumaça protege. O nome não se pede. E então veio de novo, o riso curto, fino, ecoando no quintal. Não era riso de zombaria, mas de quem observa de perto. Nhô Chico sentiu um arrepio na espinha. Pela primeira vez, não tentou fingir que não ouviu. Pegou um pedacinho de fumo do bolso, acendeu no fogareiro e deixou a fumaça subir pelo quarto. O riso cessou. O vento se acalmou e ele adormeceu, ainda com o cheiro doce pairando no ar. O passado estava revelado. A moça sem nome já não era apenas lenda, mas história viva no coração de todos. E a partir daí, outros iriam se meter na estrada, alguns com respeito, outros com zombaria. E a moça mostraria mais uma vez que não aceitava ser esquecida nem desafiada. A vila estava em silêncio estranho. Depois da revelação de Dona Ritinha, ninguém mais duvidava que a estrada do Mulungu guardava lembrança viva. O povo seguia queimando fumo com ainda mais cuidado, e até os mais descrentes passaram a respeitar. Mas todo causo bom precisa de quem duvide até o fim. E foi assim que surgiu Amâncio Rodela, mascate de conversa comprida e coragem de beira de boca. Amâncio vinha de fora, de andança. Vivia vendendo bugigangas, vidro por cristal, faca cega por aço bom, caco pintado por porcelana. Gostava de chamar atenção, contar vantagem, rir alto em bodega cheia. Na primeira noite em que ouviu falar da moça sem nome e do costume do fumo, riu de fazer eco. Oxe, mas que besteira! Vocês deixam de comer e gastar dinheiro com fumo para espantar vento? Pois amanhã mesmo eu passo por esse tal Mulungu, sem fumaça e com fogos de artifício na sacola. Quero ver se essa assombração gosta de festa. O povo se entreolhou em silêncio. Uns riram nervosos, outros se benzeram. Nhô Chico, ouvindo de longe, apenas apertou o bolso onde guardava o bilhete do giral. Dona Ritinha, sem levantar a voz, disse apenas: quem ri do que não conhece, aprende chorando. Na mesma madrugada, Nhô Chico voltou a encontrar outro bilhete no giral, preso com espinho de mandacaru. A letra era a mesma, fina, quase desenhada. Ele não sabe. A fumaça protege, mas o riso provoca. Nhô Chico leu e releu. Sentiu que não era recado só para ele, mas para o povo todo. Guardou no bolso, o coração pesado de pressentimento. Amâncio não esperou o dia clarear. Achava que a assombração tinha hora marcada e resolveu passar bem na madrugada, quando o silêncio da vila era mais fundo. Montou num pangaré de aluguel, bicho magro de costela à mostra, e levou uma sacola cheia de traques, chuvinhas e rojões. No primeiro entroncamento, riscou fósforo e acendeu uma chuvinha. O fogo subiu faiscando, iluminando o rosto dele com brilho de desafio. Cadê a moça sem nome? Gritou. Venha dançar comigo que eu tenho luz e barulho. O rojão estourou no ar, ecoando pelo mato. E então o vento respondeu. Foi primeiro um sopro leve, depois um riso curto, igualzinho ao que Nhô Chico ouvira. Mas ali, no silêncio da madrugada, o riso soava mais fundo, quase dentro do ouvido. O pangaré empinou, desesperado. Amâncio caiu sentado no chão, a sacola de fogos se espalhando. Tentou se levantar, mas o corpo não obedecia. Uma sombra passou rente a ele. Não era corpo inteiro, não era gente de verdade. Era apenas a ideia de uma mulher, um vestido leve flutuando, pés que mal tocavam a terra. O cheiro de fumo doce encheu o ar, forte, quase sufocante.
Amâncio quis rir de nervoso, mas a voz não saiu. Quis gritar, mas a boca não abriu. Ficou parado, olhando a sombra deslizar na estrada, até que o riso cessou. De manhã, o povo encontrou Amâncio sentado à beira da estrada, a sacola de fogos molhada pelo sereno. Estava inteiro, sem arranhão, mas com os olhos arregalados e a boca fechada. Não era que estivesse mudo. Era como se tivesse desaprendido a falar. Levaram-no para a vila. Por dias, tentou emitir sons, mas nada saía. Quando finalmente recuperou a voz, a primeira frase que disse foi: "Deixem a fumaça." Depois disso, nunca mais zombou. Abandonou as bugigangas e passou a vender rosário e vela. E toda vez que passava por um entroncamento, jogava um punhado de fumo em silêncio, sem explicação. A história de Amâncio foi a última prova que o povo precisava. Ah, Teseu. Damásio, que adorava debochar, nunca mais deixou de espalhar fumo na porta da bodega. As crianças curiosas perguntavam: "Mas por que a gente precisa do fumo?" E os pais respondiam simples: "Porque é assim que a gente lembra sem ferir." Certa tarde, Nhochico voltava do roçado quando jurou ver, de longe, uma figura atravessando a estrada do Mulungu. Não era sombra, não era assombração. Era uma moça de vestido claro, andando leve, como quem não carrega peso. Os cavalos não se assustaram. Pelo contrário, baixaram a cabeça, mansos, como quem cumprimenta. Nhochico fechou os olhos por um instante. Quando abriu, a figura já não estava mais lá, mas o cheiro de fumo doce ainda pairava no ar. Ele sorriu de canto, tirou do bolso o bilhete antigo e murmurou: "O nome não se pede." Desde então, nunca mais houve quem ousasse atravessar o Mulungu sem espalhar fumo. O costume virou lei não escrita, passada de geração em geração. E quando alguém de fora perguntava: "Mas por que vocês deixam fumo nas estradas do sertão?" O povo respondia com calma: "Porque tem memória que dói quando é chamada, e porque tem respeito que se faz em silêncio. A fumaça é véu, é carinho, é lembrança que não machuca." E assim ficou a lenda da moça sem nome, guardada pelo povo, respeitada pelos cavalos e lembrada em cada punhado de fumo espalhado no chão. O sertão aprendeu que nem todo silêncio é esquecimento. Às vezes, o silêncio é a forma mais bonita de lembrar. E você já ouviu alguma história assim de algo que não pode ser dito, mas nunca é esquecido? Conta nos comentários e se inscreve no canal, que todo vídeo tem causo novo soprando das serras para sua memória.